Um matei, Camila. Cinquenta no outro. Ai! Calma. Eu vi. Puta que pariu. Qual que é o Peguei na ajuda. Meu Deus! Falei pra você, cara, pra você. Ó, agora eu pego. Tá no claro? Falei? Não tem como errar, cara. Três vezes, cara. Pera aí, eu vou morrer. Olha um tal aí, ó. Olha o cinturãozinho aí, ó.
pegar. Ah, ô Jato! Não, transporte. Vai. Corre, por baixo. Corre baixinho. Matei um cara ainda. Essa vai ser pra ser barra zero, mano.